Boa noite, telespectadores. No programa de hoje, damos continuidade às nossas festividades hoje aqui da Unimed Vale dos Sinos, que comemora em grande estilo, mais uma vez, os resultados de todo um ano de trabalho, de prosperidade, que vem, é claro, de muita labuta aí, mas que nos encanta quando chegamos ao final e vemos tantos colegas, cooperados, amigos, convidados, comemorando, porque a gente sempre tem muito a comemorar. E damos abertura hoje ao nosso programa com o presidente da Unicred Região dos Vales, Dr. Paulo Reche, que já está conosco também comemorando, não é, Paulo? Tudo bem? Tudo bem, é uma satisfação estar contigo de novo. Ainda mais nessa festa da Unimed, que é maravilhosa. Esse ano, então, parece que todo mundo resolveu vir na festa. Está todo mundo feliz. Porque está repleto isso aqui, não? Quase não tem lugar para a gente se movimentar aqui dentro, de tanto que foi prestigiada essa festa. É verdade, e eu tenho certeza que não só a Unimed, mas a Unicred também prosperou muito e trouxe ótimos resultados aí no ano de 2019, abrindo novas filiais, Gramado, Campo Bom e por aí afora, não é, doutor Paulo? O nosso foco é atender primeiramente os médicos, a Unimed e toda a região assim que faz parte do complexo de saúde. Mas 2019 foi um ano realmente de recuperação. A economia está se recuperando, a gente nota isso, as pessoas estão mais bem-humoradas. Eu acho que por isso vieram, estão mais otimistas. As pessoas estão mais otimistas, as pessoas têm projetos, elas estão investindo e eu acredito que 2020 vai ser um ano muito bom. Acreditamos também e trabalhamos muito para isso. Vocês também trabalharam e continuam trabalhando para que isso seja uma realidade que se mantenha, que não tenha mais tantos altos e baixos e que a gente consiga ter aquela estabilidade, tranquilidade que a gente tanto deseja na nossa economia, não é? Nós, como dirigentes, tanto de Unimed quanto de Unicred, a gente entende da nossa responsabilidade. 12 milhões de desempregados, isso não pode continuar assim. Então agora com esse hospital maravilhoso que estamos construindo, a Unicred está ajudando a Unimed a erguer esse hospital, deve ficar pronto em 2021. Provavelmente 1000 empregos vamos ter nessa região. Isso é o que mais nos motiva. Então nós temos que realmente eliminar as desigualdades, nós temos que fazer com que as pessoas possam ter oportunidade e que as pessoas tenham realmente uma forma de se sustentar. Verdade, a Unimed e com o apoio da Unicred, que depois ainda quero falar sobre isso, está dando uma oportunidade de prosperidade ao Vale dos Sinos e ao entorno, com tantos empregos e movimentando aí mesmo a economia da região. Mas o que eu queria te dizer é que as pessoas, muitas ainda pensam que a Unicred é um banco somente dos médicos cooperados Unimed. Mas isso já vem mudando há bastante tempo e se abriu para muitos profissionais liberais também e empresas, não é? É, realmente, até este ano a gente comemora um fato importante. Nós somos a primeira Unicred do Brasil a ser aberta a todas as profissões e as pessoas jurídicas de qualquer etiologia, dizendo assim, né? Então nós realmente inovamos. E a gente tem toda a perspectiva de poder contribuir muito para essa sociedade brasileira. Verdade, é um prazer poder fazer parte não só da Unimed, mas também ser cooperada à Unicred e aplicar bem o dinheirinho da gente aí, não é? Porque com Unicred, nosso dinheiro está sempre bem aplicado, não é? Eu estive ontem em Florianópolis, até foi difícil para a gente vir, porque nós estivemos comemorando 15 anos da Quanta. A Quanta é a previdência da Unicred e da Unimed. Nós juntamos 100 mil pessoas com previdência. 3 bilhões e meio de reais. Isso é um feito extremamente importante. A gente tem tudo para comemorar nessa festa da Unimed. Então,
Tchim, tchim. Parabéns a todos. Vamos comemorar uma excelente festa que vocês todos merecem e nós também, não é? Vamos dar uma pausa, assim, no dia a dia, hoje, e só pensar em alegria. Muito obrigada, doutor Paulo. Um excelente 2020. Muito obrigado e um feliz ano novo. Muita saúde para todos. E é com muita satisfação que recebemos aqui também mais um convidado muito especial. É o Dr. Flávio, presidente da Unimed Porto Alegre, que nos dá o prazer da sua visita, da sua companhia, de estar confraternizando aqui com a co-irmã Vale dos Sinos, não é, Flávio? Tudo bem? Tudo bem. Para nós é um prazer muito grande, em nome da Unimed Porto Alegre, nós estamos aqui com a nossa diretoria, participando, confraternizando com essa festa maravilhosa que a Unimed Vale dos Sinos nos apresenta e nos convida todos os anos. Ainda mais porque é uma das principais Unimedes do Rio Grande do Sul e uma Unimed na qual nós nos inspiramos para trabalhar. Olha só quem falando, né? Uma super Unimed aí, que é muitas vezes maior que a nossa, mas se servimos de inspiração, né? Que bom, ficamos felizes, mas a grande experiência da Unimed Porto Alegre também agrega muito para a Vale dos Sinos e ajuda na caminhada, não é? Com a sua experiência também. Sem dúvida. Nós temos uma parceria muito grande com todos aqui na Vale dos Sinos, com o Melo em especial, porque são duas Unimedes com uma maneira de pensar e de agir muito próximas. E é por isso que a nossa experiência tem dado realmente muito certo. E eu tenho falado, falo para o Melo e para todos os colegas do Sistema Unimed, que nós temos que parar com o discurso de quem é maior ou de quem é importante ser grande. O importante é ter boa gestão. E aqui vocês estão de parabéns, porque é uma gestão muito bem feita. Bem, a gente, né, só pode dizer que está suspeito em falar, né, porque Porto Alegre também, a tua gestão lá tem sido maravilhosa. Não é fácil estar à frente de uma Unimed com tantos cooperados e com um número gigantesco de usuários. E a gente sabe que não, realmente não é nada fácil. Mas tendo a competência, a vontade de fazer, de realizar, a transparência, eu acho que as coisas andam direitinho, né, Flávia? É só lutar o bom combate, como eu digo, fazer as coisas direitinho, que vai dar tudo certo. É, isso é verdade. Nós estamos com uma equipe trabalhando de diretores muito afinadas, com os colaboradores e com os cooperados, e os números realmente são grandes e impressionantes. Hoje na Unimed Porto Alegre são mais de 700 mil usuários, são 6.500 cooperados. Então, claro que é complexa essa gestão, mas por outro lado, quando a parceria se forma e os cooperados entram, entendem o propósito, aí as coisas ficam realmente mais fáceis. São coesos, né? Porque eu sempre digo que vocês que estão à frente são muito corajosos. Porque alguns podem pensar, ah, presidente, né, da Unimed. Gente, a responsabilidade que está por detrás disso e a carga de trabalho realmente é muito grande. Por isso, a minha admiração, sempre digo para o Dr. Melo também e também para ti, porque a gente que acompanha os bastidores sabe que o dia a dia não é nada fácil. Mas a gente sempre vê, né, esses homens sorrindo, alegres, né, otimistas, em paz, não é? Porque sabem que estão fazendo um bom trabalho e os frutos estão sendo colhidos. Isso é o melhor, não é, Flávio? Isso é verdade. Nós não podemos negar. Realmente, o nosso desempenho tem sido muito bom, muito importante, não só para os cooperados, sócios, mas também para todos os usuários da Unimed Porto Alegre. E vocês acompanharam agora pela imprensa, na semana passada, nós tivemos a oportunidade de fazer um empreendimento novo. Nós lançamos uma holding na Unimed Porto Alegre, que já começa com novas aquisições para trazer novidades para o mercado e realmente sacudir um pouco, impactar e transformar a saúde suplementar cada vez mais numa realidade que chegue mais perto das pessoas. É uma evolução e uma necessidade também.
é uma necessidade imperiosa. Os grandes movimentos que têm acontecido às custas de IPOs que empresas de mercado têm feito e que as Unimedes, por serem cooperativas, estão fora desse modelo, exigem outras saídas criativas para combater e para sobreviver. O que nos levou a chegarmos aqui até hoje, certamente, não é o que vai nos levar no futuro. Então, nós precisamos nos reinventar. E é isso que nós estamos tentando fazer. Verdade. Claro, isso não é uma queixa, mas é uma realidade que o nosso governo, pelo menos os anteriores, daqui para frente, existem muitas promessas e parecem estar realmente havendo boas mudanças, mas sempre pressionou, oprimiu muito a nossa cooperativa. Eu sei que a Anvisa impõe muitas regras e uma série de coisas que se tornam responsabilidade da cooperativa quando deveria ser dos órgãos governamentais. As cooperativas acabam acolhendo também, não é? E muitas coisas dessas a população nem tem conhecimento, não é? É, tu tens razão no que tu estás afirmando, mas a realidade é essa e nós não podemos fugir dela. O que nós precisamos é deixar de nos queixarmos e agirmos, buscando de novo, vou te dizer, buscando alternativas criativas para que nos façam trabalhar com competitividade dentro desse novo mercado de saúde que nós estamos vendo por aí. Olha, isso me lembrou uma frase que eu vi algum tempo atrás, que na crise, tira o Szinho, crie, né? Eu acho que é a maior verdade. Criatividade é o que não falta para vocês aí. Nós trabalhamos muito com esse propósito dentro de casa. É realmente no momento de crise que surge a grande oportunidade. É isso que nós temos que fazer. Coisas novas, né? Não tenha dúvida. É por aí que a gente tem que agir. Não ficar se queixando, não dizer que tudo está ruim. Claro que nós sabemos que o cenário nacional está difícil para todo mundo. Pois muito bem, vamos à luta e vamos contribuir para que o país saia dessa crise. Isso aí, não tem fórmula mágica. É trabalhar, trabalhar duro, criar, buscar alternativas e seguir em frente. E hoje aqui, comemorar, não é? Está boa a festa, não é? A festa está linda, maravilhosa como sempre, mas pegando o gancho no que tu disseste, o modelo cooperativo tem isso de bom. Sozinho nós não fazemos nada. Agora, juntos, nós podemos fazer toda a diferença. Por isso a Unimed está aí, não é? Como o melhor plano de saúde do Brasil. E forte, mesmo com todos esses percalços aí, não é? A gente está aqui hoje feliz, comemorando o crescimento, mesmo diante de tantas dificuldades aí. Muito obrigada, Flávio, parabéns aí pelo grande, excelente trabalho, que, como tu disseste, né, reflete em todos, é para todos, são Unimedes co-irmãs e se fortalecem, é isso que a gente precisa. Obrigada. Quem agradece sou eu, a oportunidade de chegar a todos os teus telespectadores. É muito bacana a gente poder ver vocês confraternizando junto e vendo o crescimento importante da Unimed de vocês aqui na região. Melhor ainda quando se recebe amigos aí. Obrigada. Sim. Nós que agradecemos. Obrigada, Flávia. Tá bom. Tchau. E mais uma vez, prestigiando a nossa festa, está o Dr. Nilson Mai, que é presidente da Federação Unimed do Rio Grande do Sul, e que sempre nos dá a alegria, o prazer da sua presença aqui, comemorando com a gente, Dr. Nilson. Então é um prazer tê-lo conosco mais uma vez aí, né? Tudo bem? Na realidade, eu já não sei exatamente, mas acho que chegamos perto de 5 ou 6 edições dessa festa. Essa festa feita pela Vale dos Sinos, ela tem uma característica muito peculiar em relação aos eventos que se vai pelo Brasil. Primeiro,
porque há uma integração de todos os cooperados. Os cooperados gostam da festa, os cooperados querem participar da festa, né? E há um número crescente, cada vez mais. Veja hoje aqui, o que se vê aí, me parece, que tem 200 ou 250 pessoas a mais do que no ano passado. Segundo, é porque o presidente Luiz Carlos Melo, nosso diretor da federação, tem também um jeito específico para fazer festa. E acaba anunciando aí sempre uma distribuição de sobras, né, para os cooperados. Então, a gente, né, mais feliz ainda. Vocês todos, né? Então, porque aproveita essa oportunidade e assim, ah, nós estamos fazendo essa festa, mas também estamos dando um retorno pelo trabalho que vocês realizaram no ano 2019. Em terceiro lugar, porque essa Unimed é uma das mais importantes, assim, Unimed singulares do Brasil. Eu tenho acompanhado, eu tenho uma função nacional e vejo que há um respeito pela Unimed Vale dos Sinos. Ela está agora, muito em breve, provavelmente posso anunciar isso, até o final do ano que vem, entrando entre as 20 maiores Unimedes de capital na Unimed de Participações. Então nós temos lá o G20 e a Vale dos Sinos é 21. Então, no decorrer desse ano, acredito que a gente consiga colocá-la nesse posto, dentro de 300 e tantas Unimedes do Brasil. Então, meus parabéns, mais uma vez, para vocês, para toda essa quantidade de convidados, para os cooperados, para a diretoria da Unimed do Vale dos Sinos e para essa jovem aqui, né, que está sempre assim, elegante, bonita. Mas olha quem falando aí, né? Olha, elegância em pessoa está aqui. Olha, adorei o modelo. Nos atendendo aqui, procurando noticiar e dar essa distribuição de marketing para todo o Vale dos Sinos e muito mais do que isso em torno. Além de dar a notícia, é muito gostoso conversar com os colegas, reencontrar colegas, né? Ouvir principalmente do presidente da nossa federação, né, elogios como este sobre a nossa Unimed. E eu também, já aproveitando para puxar um pouquinho ainda mais a brasa para o nosso assado, gostaria de saber como o senhor está vendo aí o nosso novo hospital Unimed. Tem tanto assunto para nós falar da Vale dos Sinos, que esse é um deles também muito importante. Isso só se consegue numa estrutura administrativa, numa gestão de uma Unimed, quando há essa unidade, essa integração, onde os cooperados compreendem da necessidade, que é o caso aqui, de expandir para a modernidade, para a inovação, para exames que talvez hoje não se façam aqui, tá? Uma nova estrutura hospitalar. Então, acho que isso vem contribuir, vai crescer, vai dar mais oportunidade de trabalho aos médicos e, muito melhor ainda, vai atender às necessidades da comunidade. E como a nossa entrevistadora faz parte no duplo ofício, né, como médica e como jornalista, fazendo esse trabalho, entrevistando, participando, também vai ter essa oportunidade de poder aproveitar a área hospitalar, mesmo que seja só mais a clínica. Tá? Gente, é muito gostoso tudo isso. A gente está muito feliz mesmo, ouvindo aí a aprovação, né, do presidente da federação, já é top, como se diz. E desejamos que vocês aproveitem muito, mais uma vez, essa nossa festa aí, que é para todos. Obrigada, doutor Maia. Já estamos aproveitando. Muito obrigado. E assim, vamos encerrando o nosso programa hoje aqui, deixando vocês com mais algumas imagens dessa festa maravilhosa
o encerramento de final de ano desta grande cooperativa.